Bom dia! Deus abençoe e te guarde. Eu quero orar por você para que o seu dia comece muito bem, para que você tenha um dia abençoado. Escreve já nos comentários: o meu dia será uma bênção. O meu dia será uma bênção. E quando você escrever, o meu dia será uma bênção, Deus vai te abençoar, porque você está pedindo, determinando, e quando você escreve, você dá para Deus legalidade para Ele trabalhar em seu favor. Eu quero orar por você, para que Deus venha realmente abençoar o seu dia, e que tudo que tinha para dar errado, dê certo. Mas antes de orar por você, eu quero falar algo da parte de Deus. Tem dias que o sofrimento é maior, a perseguição. Por mais que você faça tudo certo, parece que as pessoas te perseguem, né? Parece que não tá vendo o que você tá fazendo certo, mas procura detalhes para falar dos seus erros. É cobrança em cima de cobrança, proibições, palavras que doem no coração. E a vontade, às vezes, é de deixar tudo, abandonar tudo. É de revidar, é de falar também. Mas o caminho não é fazer o mesmo. O que eu tenho para falar da parte de Deus para você é: espere no Senhor. Espere no Senhor e confia nele. Aquele que espera no Senhor confiando, o Senhor se inclina. O Senhor ouve. O Senhor atende. Oi, nessa guerra você não tem que pelejar. Deus vai guerrear a tua guerra por você. Não precisa falar nada. Deus vai te justificar. Acalma teu coração. Tudo isso é para você perder a tua bênção. É para você fazer o que não deve. Então, se cale. Espere confiadamente no Senhor. E o Senhor vai inclinar. E Ele vai te atender. Porque Deus é contigo. Fica firme na fé. Deus está aí com você agora. Como eu falo com você. Deus está aí pertinho de você, agora. Agora eu quero orar por você. Orar para que Deus venha abençoar o seu dia de trabalho, o seu dia com a tua família. Recebe essa oração agora pela manhã. Em nome de Jesus, eu abençoo a tua vida. Eu abençoo o seu dia, eu abençoo o seu trabalho. Ó Pai, que essa palavra seja viva e eficaz, que o Senhor leve conforto, alívio, paz. Vai com ela, Senhor. Esteja presente, que onde ela colocar a mão, o Senhor coloque a mão. Que o Senhor faça o que ela não pode fazer. Vá à frente, quebrando, Senhor, as amarras, quebrando as correntes, quebrando todo o mal. Senhor, apaga toda a palavra de maldição, joga por terra, em nome de Jesus. Tornem-se atrás todos os inimigos, em nome de Jesus, que fiquem envergonhados, aqueles que tentam envergonhá-la. Meu Pai, ilumina, toma direção, toma a mente, o coração. Senhor, vai à frente. Ó Deus, que o Senhor seja em todos os momentos aquele que socorre, seja a provisão, seja o caminho. Não deixa, Senhor, só, mas livra de todo mal, meu Pai. Porque tudo vem de Ti e nós esperamos inteiramente no Senhor. Vem socorrer o necessitado, vem socorrer o aflito, em nome de Jesus. Agora, eu quero te convidar a orar pela manhã, a oração do dia. Repete comigo as palavras ou mentalmente, se você puder.
Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos conduza à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor, glorifica tu mesmo, abençoando essa pessoa. Que o Senhor nos abençoe aqui e nos prepare uma morada lá no céu. Seja a nossa provisão, o nosso socorro, que não nos falte nada. Nos ajude, Senhor, a perdoar aquele que nos ofendeu, assim como para o Senhor é fácil perdoar a nós quando pedimos perdão. Não nos deixe escorregar na fé, nem cair em tentação, mas livra de toda palavra, de toda maldição, toda praga lançada sobre nós, e nos guarde até que o Senhor volte, Jesus, ou até que nós possamos estar no céu. Guarda a nossa família, abençoa o nosso dia, porque tudo é por ti e veio de ti. Nós entendemos, te glorificamos por isso. Abençoa o nosso dia, em nome de Jesus. Amém? Você já faz parte dessa família de oração. Todos os dias pela manhã, na nossa oração do bom dia. Essa oração é especial para abençoar a tua vida, para abençoar o teu dia. Que o amor de Deus esteja sobre você, que a bênção do Filho esteja sobre você, que o Espírito Santo te guie nesse dia e te conduza, em nome de Jesus. Amém? E se você gostou da oração, clique no gostei. Cada vez que você faz isso, você avisa o YouTube que essa oração é importante para você e que ele pode enviar para outras pessoas. E assim como Deus abençoou o seu dia, abençoe 7 pessoas com essa oração também. Compartilhe pelo WhatsApp com 7 pessoas. Que Deus te mostre quem são essas pessoas que serão abençoadas hoje por Deus, através do que você vai compartilhar. Você é muito especial, um amado do meu Pai, amado de Deus. Deus é amor e Ele nos ama. Jesus te ama. E a partir de agora eu também amo você. Em oração, conte comigo, conte com as minhas orações. Deus abençoe e guarde a sua vida, que a bênção do Senhor esteja sobre você.